Beach Home planejados. Continuamos mostrando, Fernanda, essa suíte que está linda demais do apartamento da Jaqueline. Já mostramos o detalhe do tag para liberar, não é, aquele cofre. E as cores, a combinação, tanto o LED... Pode acompanhar um vidro ou um espelho com cor diferente? Sim, sim. Isso vai determinar o projeto do profissional, né? Tudo que ele determinar, a Beach Home tem para oferecer. Então, nós temos uma gama de lâminas, uma gama de cores de laca, fosca, brilho. E também nós temos uma gama de espelhos, portas em espelhos e vidros. Essa suíte está lindo demais também ao lado da cama? Sim, são criados que nós fizemos bozirrês em cima dos espelhos. Gente, cada cantinho mais lindo do que o outro. Vem, chame a Beach Home Planejados. Ligue no WhatsApp 98832-8031.